Você lembra quando eu tinha essa oficina aí na Baixada do Bruno Gabeira, não lembra? É. Essa poder da prefeitura está ali cobrando uma parada dela quando ficou sendo saindo da baixa? Está cobrando R$28 de mim. 28? Na oficina dele não tinha nem ferramenta, né? E aí? Aí eu não pagar não, você é doido? Se eu tivesse 28 mil, você vai pagar a prefeitura? É doido. 28 mil? 28 mil? Ai. Ué? É doido, não é? Ei? Ele não vai ver o horário do meu. Vocês têm horário, você tem aí. Não tem nada desse tomado. O caminhão, só tem um caminhão só, mas o caminhão desmancheiro no interior do homem. O meio tá machado mesmo. Os carros que tinha, tinha uns 4, 5 carros que tinha na mão, né? Só que não aquela pelota, não. A casa do morado.